deixe seu like e faça um comentário para ajudar o canal. Se gostou do conteúdo, se inscreva para receber vídeos do grupo Poemas Divinos. Conteúdo informativo de qualidade você encontra aqui. Se possível, faça uma doação para que eu possa comprar equipamentos para melhorar a qualidade dos vídeos do canal. Obrigado!